passando aí, pessoal. Flagrante aí do acidente aí, ó. É. Prejuízo agora aí, viu? E é agora. O flagrante aí, ó, pegou na hora aí, viu? Batida aí. Olha, viu? Mais um escapou ali, viu? Muito perigoso, gente. O pessoal agoniado, não quer esperar. Aí, gente, o flagrante aí, ó. Foi uma batida não, mas foi uma queda. Aí se o cidadão quebra o braço aqui, quem era que ia arcar com... É? Os pneus tá liso. Pois é. Pneu liso. Essa é a situação do nosso Brasil aí, ó. Você viu lá? Eu não acreditei daqui. Cuidado, rapaz!